E aí, óbvio que um closet de milhões merece uma cabeceira de milhões. Eu fico muito feliz quando eu vejo que ideias simples conseguem transformar espaços em ambientes totalmente renovados. Olha só essa brincadeira de painéis. Então eu chamo de brincadeira porque a gente tem alguns volumes. E aí a iluminação por detrás realça esses volumes, tornando essa cabeceira uma peça única. Sensacional. Essa caixa de joias, ó, ganhou meu coração.